Esta é a belíssima casa da Mãe Aparecida que vemos em nossa tela neste momento. Casa da Mãe, todos nós amamos tanto. Aqui se encontram irmãos e irmãs para aprenderem a se amar e a voltarem para casa como missionários e missionárias do amor e da acolhida. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Vamos juntos saudar a Senhora, nossa Mãe. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, rezamos de forma especial por você que nos acompanha aí em sua casa, para que você tenha também saúde, proteção, a tranquilidade de vida. De forma especial, rezamos por vocês que passam por momentos difíceis na saúde, para que possam recuperar a saúde e continuarem firmes e fortes, anunciando a bondade de Deus por onde vocês forem. De forma especial, rezamos também pelo aniversário de casamento de Francisco e Elderudes. Aniversário natalício, lembramos que foi anteontem, do padre Luiz Marques, redentorista, e do padre Pedro Paulo Dalbó, também missionário redentorista da província Nossa Senhora Aparecida. Nós queremos também rezar pelas romarias, diversos lugares do Brasil, de forma especial, as que colocaram, registraram o seu nome ali na secretaria. As romarias do Distrito Federal, Brasília, Guarapuava, no Paraná, Vitória da Conquista, na Bahia, Itapeva e Pouso Alegre, na Minas Gerais, e Mairiporã, em São Paulo. Também de Porto Ferreira, no interior de São Paulo, que estão aqui presentes. Deus abençoe nesta romaria. E nos lembramos hoje da vida do José Francisco da Silva, que faleceu lá em Picos, no Piauí. Que Deus abençoe, né, a vida da família do José Francisco da Silva, que nos deixa também saudades, mas nos deixa a esperança de uma vida nova. E com muita alegria nós queremos iniciar este nosso momento celebrativo, cantando, colocando o nosso coração à disposição do Senhor. Iniciemos! Alegres vamos à casa do Pai e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Nós temos também um sacerdote, um celebrante, muita alegria em recebê-lo, e nós vamos agora ouvir a sua apresentação. Bom dia a todos, eu sou o Frei Júlio, venho da comunidade agostiniana de São José do Rio Preto, da paróquia Santa Rita de Cássia, e eu venho agora com minha família, também de Atibaia, interior de São Paulo. Coisa boa, bem-vindo, né, o nosso sacerdote, o Frei. Também todos vocês, ministros e ministras extraordinários da Sagrada Comunhão, os nossos leitores, todos aqueles que servem ao altar, e o nosso querido povo, romeiro e romeira, vindos de todos os lugares do Brasil, e vocês que nos acompanham aí em casa, nós nos saudamos então com a grande alegria do coração, numa salva de palmas. Aplausos.
E vamos invocar a Santíssima Trindade para que ela nos envolva em seu amor e nós nos sintamos ainda mais amados todos os dias de nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, diante desta infinita misericórdia do Senhor, que não podemos compreender neste mundo, nós oferecemos o nosso coração arrependido. Em silêncio, vamos conversar com o Pai, pedir sinceramente perdão pelos pecados, erros, traições, que o Senhor possa nos ouvir e nos dar uma nova oportunidade. Senhor, que sois o caminho que nos leva ao Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Abaixe sua cabeça, coloque a mão no seu coração. Que momento tão lindo! O Senhor nos recebe de volta em seus braços e nos diz bem para o nosso ouvido e o nosso coração: não vos afasteis de mim, nunca mais, queridos filhos e filhas. Sintamos este abraço da misericórdia, do carinho, do amor. Deus Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que realizastes a obra da redenção humana pelo mistério pascal de vosso Filho, concedei que, proclamando a morte e a ressurreição de Cristo, confiantes nos sinais do sacramento, possamos colher cada vez mais os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E vamos sentados acolher a palavra que o Senhor nos dirige diretamente ao nosso coração no dia de hoje. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Judá aproximou-se de José e, cheio de ânimo, disse: perdão, meu senhor, permita ao teu servo falar com toda a franqueza, sem que se acenda a tua cólera contra mim. Afinal, tu és como um faraó. Foi meu senhor quem perguntou a seus servos: ainda tendes pai ou algum outro irmão? E nós respondemos ao meu servo: temos um pai velho e um menino nascido em sua velhice, cujo irmão morreu.
é o único filho de sua mãe que resta, e seu pai o ama com muita ternura. E tu dissestes a teus servos: trazei-o a mim para que eu possa vê-lo. Se não vier convosco o teu irmão mais novo, não vereis mais a minha face. Quando, pois, voltamos para junto de teu servo, nosso pai, contamos tudo o que meu senhor tinha dito. Mais tarde, disse-nos nosso pai: voltai e comprai para nós algum trigo. E nós lhes respondemos: não podemos ir, a não ser que o nosso irmão mais novo vá conosco. De outra maneira, sem ele não podemos apresentar a aquele homem. E o teu servo, nosso pai, respondeu: bem sabeis que minha mulher me deu apenas dois filhos. Um deles saiu de casa e eu disse: um animal feroz o devorou, e até agora não apareceu. Se me levardes também este, e lhe acontecer alguma desgraça no caminho, fareis descer de desgosto meus cabelos brancos à morada dos mortos. Então José não pôde mais conter-se diante de todos os que o rodeavam e gritou: mandai sair toda a gente. E assim não ficou mais ninguém com ele, quando se deu a conhecer aos irmãos. José rompeu num choro tão forte que os egípcios ouviram a toda a casa do faraó. E José disse a seus irmãos: eu sou José. Meu pai ainda vive? Mas os irmãos não podiam responder-lhe nada, pois foram tomados de um enorme terror. Ele, porém, cheio de clemência, lhes disse: aproximai-vos de mim. Tendo-lhes aproximado, disse: eu sou José, vosso irmão, a quem vendestes para o Egito. Entretanto, não vos aflijais, nem vos atormenteis, por me terdes vendido a este país, porque foi para a vossa salvação que Deus me mandou adiante de vós para o Egito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas. Mandou vir então a fome sobre a terra e os privou de todo o pão que os sustentava. Um homem enviara à sua frente José, que foi vendido como escravo. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas do Apertaram os seus pés entre grilhões e amarraram seu pescoço com correntes, até que se cumprisse o que previra, e a palavra do Senhor lhe deu razão. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas do Senhor. Ordenou então o rei que o libertassem. O soberano das nações mandou soltá-lo. Fez dele o senhor de sua casa e de todos os seus bens o despenseiro. Lembrai as maravilhas do Senhor. Lembrai as maravilhas do Senhor. Aleluia, aleluia,
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebestes, de graça deveis dar. Não leveis ouro nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o caminho, nem duas túnicas, nem sandálias, nem bastão. Porque o operário tem direito ao seu sustento. Em qualquer cidade ou povoado onde entrardes, informai-vos para saber quem ali seja digno. Hospedai-vos com ele até a vossa partida. Ao entrardes numa casa, saudai-a. Se a casa for digna, desça sobre ela a vossa paz. Se não for digna, volte para vós a vossa paz. Se alguém não vos receber nem escutar vossa palavra, saí daquela casa ou daquela cidade e sacudi a poeira dos vossos pés. Em verdade vos digo, as cidades de Sodoma e Gomorra serão tratadas com menos dureza do que aquela cidade no dia do juízo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimo irmão no sacerdote, o frade agostiniano, bem-vindo. Também, querido povo de Deus, todos aqui presentes, você em casa, nós formamos esta grande assembleia. E eu sempre digo, né, assembleia santa, eleita por Jesus Cristo. Fomos chamados para formar a nova Jerusalém, esta nova igreja. Então, irmãos e irmãs, celebramos aqui, eu dizia antes de iniciarmos a Santa Missa, o maior milagre. Podemos observá-lo, contemplá-lo, tocá-lo e participar dele. Que alegria, não? A Santa Missa sempre renova a nossa vida interior, a nossa vida espiritual, e saímos melhores, transformados. E hoje a liturgia vem para nos lembrar, né, desta missão que Jesus confiou aos seus discípulos e que transpassa todos os séculos e chega até nós hoje. Nós também recebemos esta missão enquanto batizados. Jesus envia os seus discípulos, aqui no capítulo 10 de Mateus, para evangelizar. Eles precisam ir para as casas, levar o coração de Jesus, o sorriso, a bênção, o abraço do céu, para todas as casas nas quais eles passarem. Então a missão deles e a nossa é curar os enfermos, curar os doentes. Quando Jesus nos envia, nós temos essa capacidade de irmos e de curarmos as pessoas que estão doentes. Talvez uma palavra, um sorriso, uma acolhida, um ouvido capaz de ouvir as dores, as queixas, a agonia, o sofrimento dos outros que estão na cruz. Nós somos capazes de curar sim os enfermos. Então, voltemos, né, para essa nossa vida de visitas, porque assim nós estaremos evangelizando. Também ressuscitar os mortos. Como isso é possível? Se Jesus confiou a nós, porque é possível. Tem pessoas que já não têm razão de viver mais, estão aí no mundo, mas numa tristeza, num murmúrio, num lamento, um dia pior do que o outro, nada está bom. E talvez uma visita nossa, a visita daqueles que levam o fruto do Espírito Santo, da alegria, para o coração deles, delas, nós talvez sejamos capazes de ressuscitá-los, de dar razão para que eles possam continuar a vida. Jesus também enviou para que nós pudéssemos purificar os leprosos, levar a pureza, levar dessa vontade de transformação de vida, de forma especial aqueles que estão no buraco, no fundo do poço, para que eles saiam dali, os filhos pródigos que estão lá no chiqueiro ainda, que se levantem e vão à presença do Senhor e se limpem e busquem lá também no sacramento da reconciliação esta purificação, a reconciliação com o nosso Deus que tanto nos ama e tanto nos espera. Então nós, missionários e missionárias, temos essa missão também,
de trazer as pessoas para o caminho da pureza, o caminho desta purificação interna. E ainda Jesus diz, é importante que nós expulsemos os demônios, principalmente aqueles que dividem a nossa casa, a nossa família, a nossa igreja. Nós somos os enviados para expulsá-los da nossa vida. Interessante que a palavra diabo, que é uma outra palavra, vem do grego, diabolos, e significa aquele que divide. Certinho a definição, não é? Certinha. Lá dentro de casa, se o diabo reina, nós estamos divididos, nós nos odiamos, não conversamos, não nos suportamos. É a sogra com a nora, com o genro, é o irmão com a irmã, é o pai com o filho, é o esposo com a esposa, todo mundo dividido, o cunhado, a cunhada, ninguém se suporta, ninguém quer olhar na cara do outro, todo mundo foge de todo mundo, não conseguimos nos encontrar, não conseguimos celebrar a nossa vida no maior presente que Deus nos deu, a família, porque ali o diabo reina, o divisor. Mas se nós quisermos levar este presente de Deus, os missionários e missionárias podem levar, são vocês, que é o diálogo, que é diferente do diabo. O diálogo significa aquele que une dois ou mais pessoas. Então o diálogo é o presente que Deus nos dá, conversar um pouco mais, ter um pouco mais de paciência, ser um pouco mais acolhedor, paciência que também é outro fruto do Espírito Santo, e às vezes nós nos esquecemos, né? O paciente, a pessoa que tem paciência, ela recebeu este presente do Espírito Santo. Então que nós possamos levar como missionários e missionárias, principalmente para as casas, as igrejas, as comunidades, os relacionamentos divididos, o diálogo, a acolhida, o perdão. Quando nós olhamos na história desta família, uma história lindíssima se vocês olharem, é o finalzinho do livro do Gênesis, e pega ali vários capítulos que é a história de José, não? Os filhos de Jacó, Jacó teve mais mulheres, né? Porque a poligamia era normal na época, com mais mulheres, vários filhos, 12 filhos, mas somente 2 filhos com Raquel, né? Jacó e Raquel, aquela escolhida por Deus, que era estéril, mas pelo poder de Deus teve capacidade de ter filhos. O primeiro filho, José, começou a se destacar e Jacó o amava de tal forma que agradecia a Deus todos os dias por ter dado aquele filho a ele. Era o presente, a dádiva, a pupila dos seus olhos. Os irmãos começaram a cultivar a inveja, lembra? Diabo divisor, aquele que divide, começa a colocar na cabeça das pessoas a inveja. E inveja é destrutora, ela é destruidora, ela destrui, destrói. A inveja destrói. Se eu começar a ter inveja, né, do meu irmão, da minha irmã, do meu pai, da minha mãe, do meu esposo, da minha esposa, das pessoas que estão ao meu redor, eu vou destruí-los, porque inveja destrói. E é o que fizeram, destruíram a vida de José, traíram seu pai e o próprio menino, vendendo-o, né, para aqueles passageiros que estavam, né, passando ali, e venderam então para tribos nômades e chegaram até o Egito com José. Ele poderia ter morrido, nós conhecemos a história, cresceu e se tornou o ministro do faraó, grande e poderoso. E hoje nós vimos aqui que José foi capaz, ao reconhecer os seus irmãos, numa época de fome, lá em toda a região, né, de Israel, da Palestina, os irmãos foram comprar trigo e José os reconhece. Ali ele poderia ter castigado, se vingado e, né, sei lá, estancado a sua sede pela vingança. Ele não quis fazer isso, ele perdoou, ele acolheu. O Antigo Testamento nos ensina que o coração de Deus é este coração capaz de perdoar, e se nós nos parecemos com ele, somos imagem e semelhança dele, também somos capazes do perdão. José perdoa e retoma a sua família de volta, reencontra o seu pai e conhece o seu irmão Benjamim, que nunca havia visto na vida. E ali existe alegria. Gênesis vai dizer que eles viveram felizes em família, eles viveram contemplando o rosto de Deus já aqui na terra. E olha que bonito, se existe o perdão, a acolhida, há a possibilidade do recomeço, do recomeçar a nossa história. Então meus irmãos e irmãs, voltando para casa hoje, tenhamos certeza de que somos missionários e missionárias da paz. E olha, Jesus diz palavras duras também. Se nós formos às casas falar desta alegria, desta acolhida de Deus, deste abraço de Deus, e aquela família se negar a receber isso,
continuar querendo que o diabo reine na sua família, que o divisor seja o rei, o chefe da sua família, aquela paz não entrará naquela casa. Os missionários trarão de volta, chacoalharão na poeira dos seus pés e voltarão para sua caminhada, e não vai reinar a paz naquela casa. Então que sejamos acolhedores também da mensagem. Somos enviados, mas que também recebamos o evangelho que chega até o nosso coração. Então está aí, todos nós mais uma vez enviados para transformar as famílias, de forma especial a sua. Você vai voltar para sua casa, lá é o maior desafio de nós então falarmos do amor de Deus, da amizade, do perdão, da acolhida, do carinho, da paz. E se todos aceitarem, a paz reinará naquela família. E se as pessoas não aceitarem, quem reinará será o divisor. Que a Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, nos ajude a compreendermos a cada dia que passa o sonho do seu Filho Jesus para todos nós, para que sejamos realmente mensageiros da paz, que tenhamos vida e vida em abundância, e formemos de verdade esta nova igreja, a igreja que anuncia a presença de Jesus, de Deus, o Espírito Santo da Trindade, aqui, hoje, agora. O céu começa imediatamente. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, vamos também elevar a Deus as nossas preces, os nossos agradecimentos. Deus realiza muitas obras maravilhosas em nossa vida, então precisamos também agradecer todos os dias. Depois de cada prece e agradecimento, rezaremos: Senhor, por vossa bondade, atendei-nos. Senhor, por vossa bondade, atendei-nos. Estendei vosso olhar misericordioso sobre toda a igreja e confirmai-a na missão que recebeu de vosso Filho. Senhor, por vossa bondade, atendei-nos. Despertai-nos na vivência batismal e assim nos tornemos anunciadores fiéis de vosso reino. Senhor, por vossa bondade, atendei-nos. Dai-nos a graça de viver com alegria a nossa vida, testemunhando a presença de Cristo entre nós. Senhor, por vossa bondade, atendei-nos. Senhor Deus, iluminai as profundezas de nosso coração, para que nele sejam dissipadas as trevas que nos impedem de viver na liberdade e na paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, vamos oferecer tudo o que somos, tudo o que temos no altar da graça. Também, aqueles que quiserem fazer o seu gesto concreto, aí nos cofres ao longo dos corredores, enquanto cantamos. Oferta singela, pão e vinho, sobre a mesa colocamos, sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É teu também nosso coração. Será depois da certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois da certa o teu próprio ser. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Celebrando o memorial de nossa salvação, nós vos imploramos, ó Deus de misericórdia, que este sacramento do vosso amor seja para nós sinal de unidade e vínculo de caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e que hoje trazemos em nossa mente e nosso coração. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Queridos e amados irmãos, queridas e amadas irmãs, vamos rezar a mais perfeita das orações, porque quem nos ensinou para falarmos com o Pai foi o próprio Jesus, o Filho encarnado. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Suplique a paz lá na sua casa, nos seus relacionamentos, na sua escola, no seu trabalho, em silêncio no seu coração. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, eis aqui a fonte de nossa santidade. Eis aqui Jesus presente, corpo, sangue, alma e divindade, para se fazer um só conosco, para que também nós possamos participar de sua divindade. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Como quem procurou aumentar os celeiros bem mais e sorriu. Insensato, que vale tais bens se hoje mesmo terás o teu fim? Que tesouro tu tens pra levar? Quiseres propor, não convides amigos, irmãos,
e outros mais. Sai à rua à procura de quem não puder recompensa te dar, que o teu gesto lembrado será. Oremos. Santificai-nos, ó Deus, pela comunhão à vossa mesa, para que o corpo e o sangue de Cristo unam todos os irmãos e irmãs. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E vamos consagrar a nossa vida, a vida da nossa família, ao coração da Mãe. Juntos rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Acenando para Nossa Senhora. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Santo Afonso de Ligório, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bonito e forte, viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Mais forte, viva Cristo! Uma salva de palmas, bonito e forte. Queridos irmãos e irmãs, fiquem ligados na TV Aparecida e vocês aqui no Santuário, logo após o canto final, a bênção dos objetos. Cantemos. Venho cantar meu canto, cheio de amor e vida. Venho louvar aquela que chamo Senhora de Aparecida.